O que mais sofre, vou repetir, o que mais sofre é o nosso estômago na parte da síndrome do pânico ou do medo, da ansiedade, de todos os sintomas que eu falei anteriormente. As pessoas que têm essa síndrome, que têm esses medos todos dentro dela, o primeiro órgão físico a sentir é o estômago. Vocês vão observar que pessoas que têm úlcera, gastrite, refluxo, elas têm uma tendência muito grande a um sentimento de inferioridade muito grande. O estômago é o primeiro órgão a sofrer. E aí começa a trabalhar uma patologia em toda a área mediastínica do corpo de uma pessoa, da garganta até a região umbilical. As doenças começam de cima para baixo e de dentro para fora. E o medo, ele compromete, além do estômago, que é o primeiro a sentir, você pode colocar sua mão bem aqui na tua garganta, no pomo de Adão, no caso dos homens, coloca a outra mão na região umbilical. Tudo que sofra aqui no meio, nessa região, que essa região é o que liga o superior com o inferior, tá? É a que mais sofre. Então, além do estômago, tem taquicardia, disritmia, falta de ar, sudorese, o que pega as mãos. Então, prestem muita atenção quando alguém reclamar do estômago para você. Pode estar picotando um pouquinho. Do que eu falei até agora, alguma pergunta, alguma crítica, alguma concordância, discordância, sinta-se à vontade. Eu paro, abro aqui para nós observarmos o que está sendo comentado. Meu pai tinha síndrome do pânico. É o que mais sofria era o estômago. Aqui alguém está colocando para um depoimento. Obrigado, concordo com tudo. E se discordarem, sintam-se à vontade, tá bom? Então aqui eu estou com uma íris direita. Aonde a gente, primeira parte que se faz, até o estômago, a nível físico, é separar a pupila e a orla pupilar. Aí a primeira parte que vem, o primeiro, isso, aqui corresponde ao estômago. Observe que essa pessoa tem pequenos raios solares na região do estômago. Tá? Esses raios solares, eles geram espasmos, contrações, eles dão um cramp no estômago aqui da pessoa e ela sente falta de ar também. O estômago é a nossa área da confiança. Depois, nós temos a banda do sistema nervoso autônomo. Vou colocar novamente. A banda do sistema nervoso autônomo, ela é a nossa história de vida, do nascimento até a idade que nós estamos vivendo. O que provocou o medo, a ansiedade, uma síndrome do pânico? Vamos compreender qual que é a maior introflexão. Falado anteriormente que alguém comentou sobre fobias. Em boa parte, eu ia falar, então eu vou falar, 90% dos casos de fobia estão relacionados a um trauma de nascimento. O tempo. E as pessoas esquecem de quando nasceram. Ser é um evento muito importante na vida, talvez um dos mais importantes. E um parto difícil, um parto de fortes. Uma gravidez indesejada, muitas vezes, o medo da mãe na hora do parto gera um trauma. E as fobias, em média, em 90% delas, estão relacionadas com um trauma de nascimento. O pânico, a ansiedade, é gerada na primeira infância e na puberdade. Porque muitas vezes nos sentimos
diminuídos em relação aos outros. Eu tenho observado, inclusive em relação a muitos adolescentes, uma coisa muito interessante nos meninos: a preocupação com o tamanho do pênis. É interessante isso. Isso gera traumas. E as meninas, em relação ao tamanho do seio, o que gera um sentimento de inferioridade quando elas têm os seios muito pequenos. E elas não perceberam isso ainda. Ok? Deixa eu observar aqui o que estamos falando. O estômago pode ficar tanto hipo como hiperácido, sim, principalmente quando nós temos um hipus pupilar muito veloz. Tá? Então, o hipus pupilar muito veloz, ele vai entrar e gerar conflito entre simpático e parassimpático. E principalmente como uma íris dessa que tem pequenos raios solares, ele pode estar no momento hipo e no outro hiper, que não é fácil para controlar isso, tá certo? Se eu tenho uma OPI2, ele vai ficar mais tempo no hipo. Se eu tenho uma OPI1, ele fica mais tempo no hiper. Se eu tenho uma OPI3, que é um ansioso por natureza, ele vai dar essa mudança também muito rápido. Então, sim, é possível, ok? Pode ficar. Meu marido teve síndrome do pânico, em seguida depressão, em seguida suicídio. Ufa! Isso é um trauma para quem fica enorme. Infelizmente, não conhecia a microsemiótica. Ó, olha só como é que a pessoa colocou a sequência. Ó. Meu marido teve síndrome do pânico. Quer dizer, ele já provavelmente vinha de um trauma que não conseguiu resolver. Infelizmente, pessoal, mas infelizmente, eu não sei quantos homens têm aqui me assistindo hoje, porque normalmente o maior número é de mulheres. E eu vou pedir algo aos homens. Homens, por favor, não tenham medo de buscar ajuda. Isso não vai diminuir vocês, isso vai elevar vocês. Os homens têm uma mania de não querer chorar, de trancar o choro. Os homens acham que quando vão buscar ajuda no médico, ou conversar com a esposa, ou conversar com um amigo, eles vão estar se expondo e colocando as suas fragilidades. Isso vai gerando uma pressão até ele explodir, um caso de suicídio. Tá? Então, assim, por favor, homens, que são homens de verdade, ajuda a desabafar, tira a masculinidade de ninguém, salva-se a si mesmo e salva-se muitas famílias. Porque homens que não desabafam, que não buscam ajuda, que têm sexualidade baixa e não buscam ajuda, transformam-se em homens violentos, rabugentos, idiotas e cometem até suicídio. Então, se você, homem, tiver qualquer problema, busque ajuda. Isso não vai te diminuir, ok? Quando tive úlcera, o que sentia era a dorsal. A nossa dorsal está ligada com a família, tá? Tem um amigo passando por isso. Os médicos mandaram ele fazer exame cardíaco e exames do pulmão e não encontravam nada, não encontraram nada. Já pedi que ele fosse ver um gastro antes mesmo de eu poder ver a íris dele. A pessoa tem a decisão de fazer ou não fazer. Como eu acabei de falar, um amigo, né? Se fosse uma amiga, ela já teria feito a consulta com você, os outros exames, porque as mulheres vivem no mínimo 8 anos a mais do que nós, os homens, porque elas se cuidam mais. Interessante se eu falar dos homens. Quando meninos choram, as pessoas dizem para não chorar, porque o homem não chora. E dá para ver que toda a história da humanidade, enquanto essa crença mina uma pessoa, é a maior realidade. Que bom que hoje falar disso e podemos transformar nossa vida. Olha aqui uma outra íris muito interessante com
Banda de sistema nervoso autônomo contraída, com ângulo de Fuchs baixo. Aqui eu tenho raios solares com pontos de defeitos. Uma pessoa que se fecha dentro dela, que tem muita raiva e considera que outros estão provocando obstáculos na vida dela. Novamente, isolo a coluna, defino o estômago, a banda do sistema nervoso autônomo. Gera essa coloração amarelada, tá? Me indica uma pessoa muito magoada. A lacuna é um sinal que me indica mágoa. Mas tem pessoas que não têm lacuna e o nosso ser é tão evoluído que, ao revelar a coloração amarelo-palha, me indica que é uma pessoa que tem muita mágoa dentro dela. Observa que essas duas íris, a anterior e essa, ó, eu tenho um trauma de nascimento, eu tenho uma introflexão na idade dos 15 anos, novamente na puberdade. Outro raio solar mais corta a banda do sistema nervoso autônomo aos 7 anos de idade. Ao perguntar para essa pessoa, o porquê que ela tinha tanta... Não que ela tinha tanta raiva. A pergunta que eu fiz foi o seguinte: o que que te deixava com raiva quando você era criança? E a pessoa me falou assim: porque ninguém deixava eu falar o que eu queria. Então, a pessoa não expressava. Me lembrei do que outra pessoa falou em relação aos meninos. Então, assim, o que que está engasgado em mim? O ponto que diz que eu estou engasgado com raiva, a coloração amarelada com mágoa. E se eu tenho uma banda de sistema nervoso autônomo contraída, eu guardo tudo para dentro de mim. Até chegar no momento ou de eu explodir com as pessoas fora, ou explodir dentro de mim. É tão importante a gente vencer os nossos medos. E a íris me revela onde é que tem o trauma que provocou o medo. Tá? Até mesmo financeiramente. Pessoas que têm medo, que são mais introvertidas e tímidas, em média, têm um salário 30% menor do que as pessoas que conseguem pensar com mais facilidade ou com mais qualidade. Então, até mesmo na parte financeira, olha, se você pegar duas pessoas fazendo a mesma função, tá? Vamos dizer assim, uma pessoa, vamos colocar R$ 1.000, só para colocar um número redondo. Pessoas fazendo a mesma função, recebendo R$ 1.000 cada um, vale R$ 1.000. Aquele que tem medo, que é introvertido, que tem sentimento de inferioridade, vai receber 700. Porque ele não consegue expressar, ele ou ela, não consegue expressar aquilo que é necessário. O medo, ele nos paralisa de uma forma tão grande que nós não conseguimos nos movimentar e geramos uma força de Hércules para se manter preso no mesmo lugar. Olha o que eu falei para você agora, uma força de Hércules. Tá? Professor, eu já tive síndrome do pânico e sou uma pessoa muito insegura. Conversando com minha mãe, ela me disse que quando soube da minha gravidez, ela ficou aterrorizada, pois o primeiro parto dela foi muito traumatizante, pois sofreu horrores, pois ela não tinha passagem e os médicos não quiseram operá-la. Não tinha passagem e os médicos não quiseram operá-la. Então, durante toda a minha gravidez, ela sentiu medo de passar o mesmo sofrimento. Olha, um trauma que a gente não tem noção muitas vezes. Ontem, na nossa aula, no nosso curso, nós falamos, inclusive, até de espiritualidade e a relação que nós devemos ter com a mãe. E muitas vezes nós temos um problema com a mãe de não entendimento. Porque mãe é fonte. E quando nós conhecemos esse trauma que a mãe passou,
os medos que a mamãe passaram, a gente traz a terapia Flor de Íris, Portal do Tempo, trabalha o perdoar, se perdoar, o pedir perdão e a gratidão à mãe. Porque um outro fato muito importante, quando nós estudamos a questão da relação familiar e dos gêneros, através da íris, essa área que representa o estômago e a região do intestino a nível físico, na parte dos gêneros, ela representa a área matriz, o que vem de dentro da nossa mãe. Está toda ela aqui. Então, trabalhar esse sentimento de gratidão, de se perdoar, de perdoar, nos gera uma fonte inesgotável de energia que vem da mãe. Quando a mãe sofreu um trauma na gestação, quando o nosso parto foi difícil, nós geramos fobias. Então, trabalhar a terapia Portal do Tempo no trauma de nascimento é fantástico. No caso dessa íris, essa pessoa tem tendência à depressão? Sim, porque ela se fecha dentro dela. Por causa da banda está contraída na região superior. Toda vez que eu tenho uma queda na parte superior da banda, a ação do meu sistema glandular e esse colapso que faz, tá? Me deixa mais preso dentro de um sentimento inferior. Tá ok? O professor fala do curso dos gêneros o ano que vem. Ah, legal. Esse curso dos gêneros ele é dado uma única Esse curso dos gêneros é dado uma única vez por ano. Tá? Ele é todo ele presencial, tá certo? Ele não é online, porque nós fazemos uma vivência. O número de pessoas é limitado, não pode passar de 30 pessoas, é no máximo 30 pessoas. Eu torço sempre para que tenha só 20, porque daí nós trabalhamos na área. Quem está organizando esse curso dos gêneros para o próximo ano é a colega Maria de Andrade, da cidade de Naviraí. Depois eu vou pegar o telefone dela e coloco aqui para vocês também, tá bom? Então vamos lá, ó. Normalmente, independe da constituição da OPI, os medos da coloração dessa banda de sistema nervoso autônomo. Qual que é a cor aqui? Alguém me fala do sistema nervoso autônomo? Estou esperando. Ah, deve chegar uma resposta agora. Amarela, laranja, mais amarela. Tá? Só que aqui tem um fato muito interessante. Ela é amarela, maior parte, e ela é branca por dentro. A cor branca a nível físico, é uma muito grande. A cor amarela me indica um comprometimento do pâncreas. Certo? Então, teve uma pessoa anteriormente que me falou o seguinte: pode o estômago ficar hipo e hiperácido? Esse é um caso de estômago típico, hiper e hipoácido ao mesmo tempo. Porque o branco me leva à acidez, o amarelo me leva ao pâncreas. A nível psicológico, eu sou a candidata à pancreatite? Exatamente, é um grande candidato ou uma grande candidata à pancreatite. Ok? Então, a nível psicológico, uma pessoa que ela não consegue se expressar. Lembra que falamos agora há pouco sobre suicídio? Não consegue se expressar, essa coloração branca, e se magoa muito fácil. Você já parou para pensar assim, olha, como eu me magoo e não me expresso, o que que vai acontecer comigo? Como é que eu vou me sentir? Isso é um fato interessante. Como você se sentiria se você se magoa? Tá? Essa. Por favor, você pode repetir, pois o som falou. Falhou? Legal. Vamos novamente aqui, ó. Eu tenho uma coloração
branca e amarela. A branca, a nível físico, me indica acidez muito forte em todo o corpo. O amarelo significa, a nível físico, um comprometimento do pâncreas. A coloração branca, a nível emocional, me indica que a pessoa não consegue se expressar o que mais machuca ela de dentro para fora. A cor amarela me indica, a nível psíquico, que a pessoa se magoa facilmente. Isso é o significado. Então, eu perguntei novamente assim: imagine você com sentimento de mágoa e sem conseguir se expressar. Como você acha que você se sentiria? Como você reagiria? Remédios são importantes, mas compreender o paciente e explicar a vida dele é tão ou talvez mais importante. O medo é como um fardo pesado que atrapalha a nossa vida e nos faz perder muitas oportunidades e nos obriga muitas vezes a fazer o que não queremos e os nossos sonhos vão ficando. É isso mesmo. Boa colocação. Legal? Sempre definindo banda de sistema nervoso autônomo. Olha como é interessante essa íris. Eu quero que vocês recordem. A margem da pupila, a OPI, só quero voltar uma coisa aqui, ó. Teve uma pessoa que me perguntou sobre a parte do crescimento, onde observa na íris, ó. Nós nascemos com a nossa OPI e nós morremos com a Até hoje, ninguém me mostrou uma OPI mudar de morfologia ou de forma. A OPI representa o nosso DNA. Observa aqui que eu tenho uma introflexão nessa OPI. Aqui em cima. Então, quando você vai lá no Iris Make e coloca espaço de risco, você vai chegar aqui e vai descobrir uma parte cerebral do corpo da pessoa que geneticamente não foi bem formado. E assim sucessivamente, a cada grau, você tem um órgão genético que está bem ou se não está bem. Quando eu reponho a orla pupilar interna dessa pessoa com os oligominerais corretos, com a OPI correta, isso vai normalizar a situação da pessoa. Não quer dizer que aquele sinal desapareça. Ok? Ó. Vamos lá. Ó. Margem da OPI. Genética. Causa psicossomática. Vai atuar nos medos. Margem iride externa. A última parte da íris. Energia do meio ambiente. O meio ambiente que você vive é muito importante. Eu pergunto sempre e muito aos meus pacientes, eu estou preocupado com a doença do meu paciente. Tem doenças que eu não sei tratar, tem doenças que eu não sei resolver. Espero que isso não seja uma decepção para vocês. Mas eu não sei tratar tudo. Muitas vezes a naturopatia, os naturopatas querem curar tudo. Eu falo assim, tem doenças que eu não sei tratar. Mas dentro da consulta, eu procuro entender eles e pergunto ao meu paciente como é a casa dele, como é a família dele, como são os amigos dele, como é os parentes dele. Uma pessoa doente que vive num ambiente tóxico, ela vai ter maior dificuldade para melhorar. Por melhor que você faça a sua consulta a essa pessoa. Então, quando eu estou consultando uma pessoa, eu não estou só fixo na doença, mas eu quero conhecer a pessoa. E conhecer o ambiente que a pessoa vive é muito importante. E eu pergunto a você, o teu ambiente que você está vivendo hoje, você que está me assistindo, é um ambiente positivo ou negativo? É um ambiente estressado ou é um ambiente harmonioso? O que que você pode fazer para melhorar o seu ambiente? Você, já que outros podem não fazer nada, mas você.
Como é que está a sua resiliência? Então, através da orla iride externa, nós observamos também como é o ambiente que a pessoa. Certo? Causa somático-psíquico, que vem de fora para dentro. A banda de sistema nervoso autônomo funciona como um filtro, ponto de encontro e equilíbrio entre as forças centrífugas e centrípetas. Ok? Eu fiz a pergunta para vocês, como é que está o ambiente de vocês? Trata-se de uma OP2? Perfeita, essa daqui é uma OP2, ó, clássica. Ok? Professor, a energia do ambiente, se ele estiver ruim, ou qual a cor, ou como estará? A gente observa a energia do ambiente, principalmente com sinais, desde a parte da pele, sangue e linfa. Quais os sinais e qual a coloração que eu tenho? Uma coloração esverdeada na parte de fora da orla iride externa me indica uma pessoa que está sem forças para reagir ao ambiente. Uma coloração esbranquiçada, que gera um gerotoxon, me diz que a pessoa fechou no mundo dela e não quer mudar mais de ideia e vai deixar como estão. Então é observar parte a parte. A aura energética dessa pessoa está complicada, bem complicada. O estômago é a nossa área de. Professor, boa noite. A expressão você vê pela banda do sistema nervoso autônomo fechada. Colo na pupila, eu não entendi a pergunta. Se puder me reformular a pergunta, eu agradeço. Olha, vou repetir aqui novamente. Professor, boa noite. A expressão você vê pela banda do sistema nervoso autônomo fechada e as que colam na pupila, eu não compreendi a pergunta, tá? Se você puder me reformular, eu agradeço. A cor trata-se do OP2. Professor, quando se faz a avaliação da OPI em relação à intro e extroflexão, o limite será até a idade atual também ou não? No sentido de predisposição para o futuro, ou seja, fazemos uma avaliação utilizando os 360 graus. A orla pupilar interna não observa o tempo. A orla pupilar interna somente observa, somente, é muito importante, os órgãos genéticos. Então, na orla pupilar interna, nós fazemos a avaliação completa dela toda, porque observamos órgãos genéticos. Na banda do sistema nervoso autônomo, nós observamos do nascimento até a idade atual da pessoa. Ok? Espero que ficou claro. Se não ficou claro, eu respondo novamente. No momento tranquilo, o ambiente, porém, às vezes sentimos atados pelo que estamos enfrentando. Legal. Temos que vencer essa parte, não é? O ser humano encontra a força necessária para fazer o de integração ao enfrentar a realidade externa. Primeiro lugar que chega. É como se o ser humano se confrontasse com aquilo que entra no próprio corpo emocional pela primeira vez. O estômago vai nos indicar se temos a coragem ou se não temos coragem. Como nos colocamos diante de uma nova realidade? O estímulo físico, comemos um alimento, este entra em nosso corpo e além do primeiro contato com a boca, aqui temos o primeiro contato digestivo real, não só do alimento, mas das emoções. O estímulo emocional o levamos para dentro e a parte da primeira reação do cérebro visceral, posteriormente o estômago, começa a dizer como devemos nos comportar, o que deveremos fazer, né? Quando você tem uma emoção, como é que você digere essa emoção? Eu tenho mais medo de uma emoção negativa que uma pessoa ingere ou engole do que um alimento estragado. Porque se você ingerir um alimento estragado, vem um vômito e você joga para fora. E quando você ingere e aceita uma emoção negativa, ela não sofre digestão instantânea. E ela vai te corroendo por dentro, dia a dia. Portanto, aqui temos o limite entre aquilo que podemos e não podemos absorver no estômago. Podemos encontrar o medo do conflito, a intolerância
e o processo da não aceitação. Eu gosto muito, eu trabalho muito também, junto no consultório, a linguagem corporal, verbal, não é? Observando o meu paciente. Observe pessoas que têm problemas graves do estômago. Normalmente eles são magros, são sisudos. E qualquer coisinha se assustam. E eles são intolerantes com qualquer outra pessoa. Parece que todo mundo incomoda ele ou ela. Então eu preciso começar a mudar essa parte. Conversar com a pessoa. É, muitas pessoas, além da foto da íris, eu tiro a foto da face para mostrar o antes e o depois da consulta. Olha como você está. Por que que você está tão rígido? O que que você quer digerir? Tá? Encontramos também o medo do envelhecimento, dado que no estômago inicia-se um processo de destruição e transformação, como de fato ocorre uma vez de estruturas complexas. Obtemos substâncias simples, mas podemos ainda desagregar o nosso corpo emocional. Então, cada estômago, cada medo, ele vai mexer dentro de si mesmo. É, boa noite, professor. Por favor, pode repetir o que significa o sinal azul? Bom, é uma tendência que leva à depressão, tá? A pessoa se conforma no estado que ela está. E ela já enrijece a mente dela. Afeta a tireoide, repetência. Opa, deixa eu voltar aqui. Afeta a tireoide, repetência própria, o engolir. Isso mesmo. O que que está parando aqui embaixo? A expressão de comunicar, se conectar-se com outras pessoas. Pode ver na banda do sistema nervoso autônomo? Sim. É coisa simples e fácil de observar. O ângulo de Fuchs elevado, eu crio uma defesa muito grande. O ângulo de Fuchs baixo, eu deixo todo mundo entrar no meu e não me defendo. Então eu não gero uma comunicação integrativa. Ou eu afasto a comunicação, ou eu deixo todo mundo falar quem eu sou. É, uma pessoa falou aqui que está sem som. Como é que vocês estão de som? E se a pessoa não apresenta banda de sistema nervoso autônomo? Todas as pessoas têm banda de sistema nervoso autônomo. O que tem algumas pessoas é que o ângulo de Fuchs não é tão elevado, não é tão visível. Vamos observar aqui, voltar, não, acho que mais à frente. Só um pouquinho, já volto aqui. Ó, essa pessoa, ela apresenta um ângulo de Fuchs baixo. Mas todas as pessoas têm banda de sistema nervoso autônomo. A banda do sistema nervoso autônomo está ligada diretamente ao nosso sistema neurovegetativo. Então, quando, ó, vocês começaram a ver minha testa agora mais, né? Minha fronte, ó. Aqui eu tenho o ângulo de Fuchs baixo e aqui está minha banda de sistema nervoso autônomo. Visualizar? Difícil, mas ela está aqui. Ok? É, tem duas pessoas falando que estão sem o som. Se os outros estão, então eu vou continuar. Ok? Então, só para nós observarmos mais aqui, ó. Falei do estômago. O estômago pode ser negativo, pode ser positivo. Desejo de amor não satisfeito gera medos e gera problemas no estômago. Medo de si mesmo. Medo das próprias pessoas que não acreditam que são capazes de realizar algo. Medo do próprio ambiente. Medo do abandono. Estômago positivo. Satisfação. O eu sou. Confiança. Capacidade de digerir as matérias espirituais. Liberdade. Tudo isso a gente encontra no nosso estômago. O teu estômago. Ou teu estômago é positivo? Começa a buscar satisfação. Essa íris com ângulo de Fuchs é baixo. Por que que eu coloquei aqui? Onde é que eu tenho maiores traumas dessa pessoa? Nos 17 anos e ela vive os 25 anos. E ela tinha muito
O maior número de sinais está aqui na área mediastínica dessa pessoa. Ela não tem uma aceitação com ela mesma, essa jovem. Então, nós vamos trabalhar nos 17 anos na D4, tá? Vértebra D4, nos 25 anos, vértebra D12, e compreender esses traumas. Como tratar os nossos medos, como encarar. Essa é uma pessoa que não tem defesas dentro dela. Então, saber aonde atuar é muito importante. Estímulo emocional, resposta quase imediata do estômago. É o frio no estômago. Aqui no negativo, positivo, ângulo de fluxo pode ser. O ângulo de fluxo e ficar baixo com o decorrer da vida? Não. É um outro sinal que não apresenta essa mudança. Mas nós tratando com a terapia proteção e equilíbrio, tá? Ela vai criar um sistema de defesa. Professora Aziz, que o senhor mostrou uma delas, a banda do sistema nervoso autônomo, cola na OPI. As que colam na OPI, professor, as íris que o senhor mostrou, uma delas, a banda do sistema nervoso autônomo, cola na UPI. Agora eu entendi. Essas que colam na UPI, como você avalia a questão emocional? Que são pessoas fechadas, introvertidas, que gostam de ficar no seu próprio espaço, que não aceitam que as pessoas viram na vida dela de jeito nenhum. E ela vive uma solidão muito grande dentro dela. Tá ok? Essa aqui é a parte. Seria melhor o ângulo de fluxo alto ou baixo? Eu fiz assim com a cabeça porque não é melhor nem pior. Eu já vi muita bobagem por aí de pessoas falando: nossa, se você tiver um sinal assim, é forte, você é isso aqui. Não. Nós temos a nossa história de vida. Se eu tenho um ângulo de fluxo baixo, igual esse ser humano, que não apresentava defesas psicofísicas, e ela se conhece, que tem que aprender a se cuidar mais dela, observar melhor as pessoas, e ela começa a se cuidar, ela é uma pessoa extremamente amorosa, boa de coração, uma pessoa consoladora. Então, nós temos a parte boa. Se tivesse um ângulo de fluxo extremamente elevado, que se defende demais, desconfia de todo mundo, e aí fica ruim. Então nós temos assim, ó, não existe nada nem melhor nem pior em nós, porque nós somos perfeitos. A única coisa que nós precisamos é começar a transformar a nossa vida, extrair o melhor que nós somos com o que temos. Isso é muito bom, tá? Tudo que os teus olhos contam fazem parte da tua história, Maria Dias Gabin. Professor, uma pessoa com problemas de estômago pode estar relacionada com não aceitar a vida como ela é e não digerir? Perfeito, foi isso que eu acabei de falar anteriormente. A partir do momento que ela se aceita, aumenta a confiança, tá? Professor, o sexo influencia na maior possibilidade de desenvolver síndromes do pânico? Professor, o sexo influencia. As mulheres têm mais problemas de síndrome do pânico, principalmente as que sofreram abuso sexual. Muitos dos homens têm, mas não admite. Mas o maior número de pânico, de medo, se encontra no sexo feminino, tá? Até pelo histórico todo, colocar a mulher sempre na parte mais inferior. Mulher não é mais nem inferior, nem superior, nem homem, certo? Então, isso é muito importante saber disso. Agora, sexualidade ajuda a pessoa a ter mais confiança. Quando eu falo sexualidade, o ato sexual, o amor, tá? Professor, esse raio solar não seria mais aos 19 anos? Sim, seria mais aos 19 anos. Só que a pessoa aqui, eu esqueci de falar, nasceu de 7 meses. Então, quando nasce de 7 meses, é feito essa rotação e vai dar os 17 anos, tá ok? Perguntei porque o iridologista que me atendeu disse que estava alto. Isso significa que estou muito inflamada.
História para boi dormir, pessoas tentando te enganar, não é um bom profissional. Porque se ele fosse bom, ele não falaria isso e te pediria até mais exames. Professor, uma pessoa com problema de estômago pode estar. Ah, já respondi essa. Professor, prescrever a OPI errada por uma leitura errada pode gerar algum problema para o paciente? O maior problema que eu acredito é que ele não vai fazer efeito. Cada remédio é único, tá? Alcoolismo pode ter algo com falta a ver com traumas e medos? Sim. O alcoolismo, ele vai te gerar, pessoa que é alcoólatra, principalmente uma carência de amor muito grande. Vícios são carência de amor. Que a pessoa talvez não saiba se expressar. Quando essa pessoa se sente amada, o vício vai embora, tá? A síndrome do pânico pode surgir em crianças? Vou pedir, inclusive, para a Iris fazer uma nova palestra a vocês, porque a Iris Manoj, ela trabalha somente com crianças. Muitas crianças com síndrome do pânico. Principalmente crianças que sofreram abuso, crianças que tiveram perdas de familiares, acidentes violentos, geram síndrome do pânico. Eu quero só ler uma coisinha aqui para vocês. A síndrome do pânico, os medos, eu tenho trabalhado muito com equilíbrio. O Proteção e Equilíbrios no Drop é símbolo de esperança, da consolação e da passagem da dor para um novo início da vida. A confiança, a segurança e a coragem. Então, como eu trato a parte do medo? Eu trato com essa essência. Se você quiser se tratar, eu vou pedir um favor para você. Não faça procrastinação nem autossabotagem. E muitas vezes as pessoas querem fazer pela metade. Esse tratamento, gotas, líquido, gel, a música, a colocação na esfera, atua sobre a área da garganta, na altura da quinta vértebra cervical, timo, estômago, nosso fogo do coração e a nossa expansão de vida. Então, existe solução. Isso é muito importante. Mas eu tenho que estar decidido. A parte da íris superior me ensina como eu planejo. A parte mediastínica dos meus medos, os meus desejos. A parte inferior, a minha ação. Nunca se autoconsulte. Sempre procure um bom profissional. O excesso de internet, Facebook, Instagram, podem provocar surgimento de sinais na íris principal. É possível. Estamos ainda em parte de estudo nessa área. Ok? Ovário policístico pode ser um trauma. As doenças principais, vamos lá, sexual. O que que tem lá atrás que a pessoa nunca melhora numa parte sexual? Miomas, cistos, ovário policístico. O cisto, o cálculo, é uma concretização da raiva. Você tem cálculo renal. Você tem cálculo na vesícula, se você tem cistos, existe uma raiva dentro de você, inconsciente, tão grande, que materializou em forma de cálculos, de cistos e de miomas. Presta atenção que eu não falei que isso é consciente, mas sim a nível inconsciente. Toda raiva, quando não trabalhada, gera desespero, paralisação, cálculos, cistos, miomas. No caso de cistos, causado por traumas, é fundamental que a pessoa trabalhe. Eu vou buscar aqui uma parte de pontos de defeitos, tá? Aqui em cima, ó. Deixa eu ver aí. Aqui, ó. O ponto de defeito é um sinal que me indica uma raiva profunda, inconsciente. Ponto de defeito é a destruição do tecido.
Quando eu tenho pontos de defeito, eu acabo desenvolvendo uma raiva interna muito grande. E ela vai se manifestar mais dia, menos dias, de forma de cálculos, de cistos e de miomas. Então, é muito importante, no caso desse tipo de trauma, aí você precisa entrar com a terapia portal do tempo. Lembrando sempre que deve ser feito uma análise. Nunca se automedique. Busque um profissional competente. Eu estou mostrando uma terapia que é original e é estoque. Eu não trabalho com nada que seja diluído. Mais alguma pergunta, pessoal? Ficou claro as partes dos medos para vocês? Esclareci algumas coisas? A Iris te revelou alguma coisa? Você consegue observar um pouco melhor a Iris? Então, eu aguardo se vocês tiverem críticas, tá? Se concordam, se não concordam, à vontade. Legal? Claríssimo? Obrigado. Eu espero sempre, eu falo de coração. Espero que vocês busquem bons profissionais. Se tiverem dúvidas, vocês procurem no Centro Ravide. Procurem aqui junto com a Nutriíris, os melhores profissionais. E mais uma vez, para encerrarmos, participem desse congresso. Têm muitas coisas novas. Caros amigos, caros colegas, um forte abraço a cada um de vocês. Fiquem com Deus e busquem sempre sabedoria. 9 horas da noite chegando, 1h30. Tchau, pessoal. Forte abraço.